E a V3 Multimarcas em Jacareí, estágio Loja 9, tem um monte de zero quilômetro em oferta. Aqui tem uma EcoSport Freestyle de R$ 53.900 por R$ 49.900. Um Uno 2010 modelo econômico de R$ 22.900, aqui você encontra por R$ 21.700. Sem falar no Fiesta 4 Portas 1.0 de R$ 28.900 por R$ 27.900. Aqui também tem seminovos revisados e com garantia. Anote os dois endereços, Avenida Santa Helena 415, no bairro São João, em Jacareí, e aqui na Senador Miguel 106, V3 Multimarcas.